pessoal, bom dia aí para vocês. Estou com mais esse modelo de armadilha de sobrevivência para ensinar para vocês. Uma armadilha para pegar paca, cutia, javali, cateto, capivara, tatu, uma infinidade de caça, pessoal. Aqui eu já mostrei montando para vocês. Agora eu vou montar. Olá, pessoal, bom dia aí para vocês. Estou novamente com mais esse modelo de armadilha de sobrevivência para ensinar para vocês. Uma armadilha para pegar paca, cutia, javali, cateto, capivara, tatu, uma infinidade de caça, pessoal. Agora eu vou mostrar as peças que eu usei para confeccionar essa armadilha. Uma forquilha, ó, pessoal, enfiada no chão, de ponta para cima, feito V. Aqui uma trava, o gatilho em forma de L, uma forquilha para botar o alimento, que é o milho. E aqui o laço. Quando a caça vier pela frente, ela vai tocar no milho, puxando para frente, soltando assim essa trava e o gatilho. E você terá uma caça para se alimentar. Não esqueça, pessoal, faça o cercado em volta da armadilha, tá bom, pessoal? Muito importante para que a caça não venha do lado, ou por trás, ou por cima e roube. Assim você não pegue ela. Assim ela vem pela frente, ó. Quando chegar, bota a pata dentro. E será pego. Vamos mostrar como será o design, pessoal. A caça vem, ó, pisou. Vai puxar, puxou. Aí, ó, pessoal, já era, não escapa. Aqui você já teria uma caça para se alimentar. Mas como sempre eu gosto, pessoal, vamos fazer só mais um desarme. Olha aqui, ó, coloca aqui a forquilha, que é o gatilho, ó, e trava aqui nessa outra, ó. Vem com calma, dá uma travada, ó. Travou, coloca o laço. Eu tô botando um laço pequeno, pessoal, que é só uma demonstração. Numa real situação de caça, vocês façam um laço bem mais largo. Vamos lá, ó, a caça chegou, ó, pisou, puxou e já era, pessoal. Aqui você já teria uma caça para se alimentar. Então espero que vocês tenham gostado do conteúdo. Não se esquece de se inscrever no canal, dá aquele like para o YouTube entender que o canal tem relevância. Muito obrigado e até a próxima.